Vamos lá. Tentar final de novo. Aqui. Acho que eu tava dividindo mesmo. Final que a gente chegou. Você tava mais. Aí ficou certinho. Aí deixou mais um, vamos passar lá inteiro. Ele deixou mais um. Dá mais um solo pro Arueira também, se ligou, se prodigar, porque eu achei que ficou curto. Ficou pouco, ele ia entrar ali. Aí quando você dividiu mais, botando o caixa no meio, aí eu acho que... Deu a impressão de estar mais rápido, seu coisa. Ah, tá. Quando você divide mais, dá a impressão de estar mais rápido. Vamos lá, vai no fim.